Olá, turminha do quinto ano. Estamos aqui para mais uma aula de matemática com o professor Alessandro. Vamos continuar para a aula de hoje o nosso estudo sobre frações, né? Vendo agora as frações, só que de outra forma. Agora nós vamos ver as frações dentro de uma reta numérica. Vamos lá. Para a nossa aula de hoje, nós vamos fazer o estudo da habilidade 16. E a habilidade 16 diz o seguinte: identificar e representar frações menores e maiores que a unidade, associando-as ao resultado de uma divisão ou à ideia de partes de um todo, utilizando a reta numérica como resultado. Para melhorar esse nosso estudo da localização de uma fração dentro de uma reta numérica, nós vamos estudar com mais precisão a habilidade 16.7. que diz o seguinte: representar uma fração na reta numérica. Nós vamos representar essa fração utilizando uma reta numérica, né? Então, vamos lá. Para começar essa nossa aula, vamos lembrar um pouco das ideias que foram colocadas nas aulas anteriores. Lembrar quando a Agnes colocou algumas falas que dão ideia de fração e que essas falas já remetem aos termos da fração, numerador e denominador. Quando ela coloca que eu tenho 3 das 4 partes, a metade ou o meio, então já nos dá a ideia de que a fração é composta por 2 termos, o numerador, e eu tenho que lembrar da função do numerador e do denominador, e lembrar da função do denominador. Lembrando que o denominador de uma fração, ele determina em quantas partes o inteiro está sendo dividido. E o numerador são as partes que eu vou considerar. Por exemplo, se for uma pizza, como nós vimos, se foram comidas, eu vou considerar as partes comidas. Ao mesmo tempo, eu posso considerar também quantas partes sobraram. Então, o numerador, ele vai levar em conta as partes que você está considerando desse inteiro. Tudo bem? Então, vamos lá. Como eu disse, a ideia de fração, ela parte de um inteiro. Eu trouxe aqui para vocês o disco, viu? Um disco de fração. Ele está representando uma unidade, um inteiro, viu? Esse inteiro, eu posso dividir ele em várias partes. Eu posso dividir ele em 2 partes e ter a metade. Eu posso dividir a metade em uma das partes. Eu posso dividir ele em 3 partes. Eu vou colocar aqui em 3 partes. Eu vou ter aqui, ó. Deixa eu montar aqui direitinho. 1, 2, 3. Eu tenho esse inteiro aqui dividido em 3 partes. Pronto. Então, eu posso afirmar aqui que o meu denominador em relação a esse inteiro é 3. Isso porque o meu inteiro foi dividido em 3 partes. Mas vamos supor que eu retire uma delas. Eu retirei uma das 3 partes, então estou considerando como inteiro, né? Como inteiro é formado em 3 partes, apenas uma delas. Então eu tenho 1/3 em relação ao inteiro formado por 3 partes. Mas vamos lá. Partindo dessa ideia principal, né, que é entender como é a fração, nós temos, na verdade, que representar uma fração dentro de uma reta numérica. Então, eu poderia questionar como representar uma fração na reta numérica. Como é que eu poderia fazer isso? Nós poderíamos fazer isso levando em conta também a ideia desse inteiro. Ora, eu vou colocar aqui agora outro inteiro, viu? Não o disco, mas agora é um quadrado. E esse quadrado nós vamos dividir ele em partes. Observem bem. Vamos iniciar dividindo o nosso quadrado em 2 partes, né? Eu vou considerar esse quadrado como inteiro e vamos dividir ele inicialmente em 2 partes. Observem aí que nós temos um inteiro dividido em 2 partes. Cada uma das partes representa a metade. Ou seja, como fração, nós teríamos 1/2. Denominador 2, porque o inteiro foi dividido em 2 partes, e o numerador 1, que eu estou considerando uma das partes, ok? Mas vamos continuar dividindo. Vamos dividir esses meios ao meio. Vamos lá, dividir mais uma vez.
Quando eu faço isso, eu encontro agora quatro partes iguais. Aí já muda totalmente a ideia de quantas partes esse inteiro foi dividido. Percebam que o nosso inteiro agora, ele foi dividido em quatro partes. Temos então o seguinte, eu já consigo determinar quem é o meu denominador e eu agora retiro uma dessas partes, chegando ao numerador. Estou considerando a parte que eu retirei. Retirei uma das partes. Então, eu tenho agora como denominador 4, isso porque o inteiro foi dividido em 4 partes, e eu vou considerar uma das 4 partes que eu retirei. Então, eu tenho aí o numerador. Olha aí, tenho a fração 1/4. Pronto. Mas, professor, a ideia aí não era como representar uma fração na reta? Exatamente, mas para isso nós temos que lembrar do denominador. Exatamente por quê? Ó? Porque agora nós vamos colocar 1/4 na reta numérica. Observem só, vamos para isso traçar uma reta, viu? A reta numérica está traçada. Agora vamos determinar o nosso inteiro dentro dessa reta. Ora, eu vou fazer o seguinte. Eu vou delimitar aí o ponto zero, que seria a origem, e o ponto 1. Vocês lembram que lá na reta numérica nós vamos ter as sequências de números. 0, 1, 2, 3, 4. Então, cada um desses intervalos que vai de 0 a 1, de 1 a 2, de 2 a 3 e assim por diante, nós vamos considerar como inteiros. Viu? Então, nós vamos considerar aqui esse intervalo. Observem aqui, ó, que vai de 0 até 1. Vai de 0 até 1 como o nosso inteiro. Pronto. Vamos considerar ele como o nosso inteiro. Eu posso até afirmar que, professor, esse nosso quadrado, ele agora está representado na reta na forma do espaço entre 0 e 1, desse intervalo entre 0 e 1. Sim, exatamente. Então, se nós dividimos o quadrado em 4 partes, esse nosso inteiro, nós vamos dividir também em 4 partes, isso... Exatamente, nós iremos dividir ele em 4 partes. Percebam só, vamos considerar esse intervalo entre 0 e 1, ou esse espaço entre 0 e 1, como inteiro, viu? E vamos dividir ele como nós dividimos lá o nosso quadrado. Em quantas partes? 4 partes. Então, vamos lá, 1, 2, 3 e 4. Conferindo, ó, lembrando... É esse intervalo aqui, esse espaço entre um traço e outro que nós vamos considerar como partes. Então, nós temos aqui, ó, 1, 2, 3, 4 partes. O nosso inteiro aí, ele está dividido em 4 partes. Então, eu já tenho o meu denominador. Deixa eu apagar aqui para ficar melhor... Encontradas as 4 partes, nós vamos fazer o seguinte, olha só. A fração que nós vamos representar é 1/4, uma das 4 partes. A seta está indicando aqui esse deslocamento de uma dessas partes. Então, nós já temos aí 1/4 representado na reta numérica. Ou seja, eu posso afirmar aqui, ó, pegar aqui a caneta, que esse ponto aqui, ó, marcar aqui esse ponto, ele é 1/4. Olha só, nós temos o denominador, já que o nosso inteiro aqui na reta foi dividido em 4 partes, denominador 4, e temos aqui, ó, uma das partes que eu estou considerando, uma das 4 partes em que o inteiro foi dividido. Então, nós vamos ter aí 1/4. Pronto, 1/4 na reta numérica, ou na reta numerada, seria exatamente esse primeiro pontinho aqui, uma das 4 partes. Então, representamos aí 1/4 na reta numérica, viu? Logo em seguida, nós vamos ter aqui, ó, nesse segundo ponto, 2/4, nesse terceiro ponto, 3/4 e aqui exatamente 4/4. Percebendo, nós já temos a ideia do inteiro aí, ó. Então, 4/4 representa o inteiro, ou seja, a figura completa. Vamos voltar lá para a figura. Como é que eu posso representar esse inteiro? Eu vou considerar todas as partes da figura que nós dividimos. 2, 3, 4.
Pronto. Se eu considerei todas as partes, eu estou considerando o inteiro, exatamente o inteiro. Então, nós temos, para representar esse inteiro, uma fração que vai ter o seu denominador representado em quatro partes, o inteiro foi dividido em quatro partes, e eu estou considerando todas, ou seja, as quatro. Fração que representa o inteiro, ela tem um numerador igual ao denominador. Então, ó, na reta, nós podemos representar utilizando todos os intervalos. 1, 2, 3 e 4. Olha aí a fração que representa o inteiro, 4 quartos. Dessa forma, nós podemos representar essa fração dentro da reta numérica. Continuando essa ideia, né, de representar a fração na reta numérica, eu trouxe para vocês a seguinte reta. É uma reta numérica e ela vai apresentar aí os pontos 0, 1 e 2. Lembrem-se desses pontos, 0, 1 e 2, viu? E nós temos aqui pontos representados pelo ponto A, pelo ponto B e pelo ponto C. Nós queremos saber quais são as frações que representam os pontos A, B e C. Será que nós temos como fazer isso? A ideia é a seguinte, é que nós possamos determinar quem é o denominador e o numerador para representar a fração no ponto A, no ponto B e no ponto C. Para isso, ó, eu vou chamar a atenção de vocês para não fazerem uma certa confusão que às vezes ocorre, né? Que a gente vê na sala de aula ocorrer. Quando eu faço a representação usando uma figura, eu pego a figura e divido ela em partes. Ou eu observo a figura e ela está dividida em partes. Quando você olhar para a reta, viu, numérica, não imagine que a reta por completo, botar até aqui, ó, que ela vai representar o inteiro. Porque aqui eu posso fazer o seguinte, qual seria o denominador representado nessa reta? Você poderia aqui, professor, o professor disse que é só contar os intervalos que aí a gente vai chegar ao denominador. A ideia poderia ser essa, ó. Eu contaria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, que meu denominador seria 10. Então, se eu quiser escrever aqui uma fração, o denominador seria 10. Mas, ó, esqueça isso. Por quê? Porque você tem que determinar quem é o inteiro para representar essa fração. Então, esqueça isso. Ó, eu sugiro que quando você for fazer, você se questione da seguinte forma. Em quantas partes iguais estão divididos o inteiro? Aí você lembra, o professor falou o seguinte, né? Que ó, eu vou ter 0, 1, 2, então o intervalo entre esses números dentro da reta numérica vai representar o inteiro. Então, meu inteiro aqui vai estar entre 0 e 1 e entre 1 e 2. Tenho aqui ó, mais de um inteiro representado nessa reta. Então, nós vamos ter o seguinte. Eu posso afirmar que o intervalo entre 0 e 1 seria um inteiro. E o intervalo entre 1 e 2 seria outro inteiro. Agora, nós vamos determinar quanto cada inteiro foi dividido. Naturalmente, pela mesma quantidade, viu? Observem só. Eu vou ter aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Meu primeiro inteiro, ele foi dividido em 5 partes. O segundo também tem que ser dividido em 5 partes, que é como se ele fosse esse primeiro inteiro repetido. Então, o inteiro aí, o inteiro, seja ele quantas vezes ele aparecer, ele vai ser dividido em 5 partes. Então, nós temos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. O inteiro dividido em 5 partes. Então, nós podemos afirmar que 5 partes iguais, né? Cada inteiro foi dividido em 5 partes iguais. Mas como determinar a minha fração na letra no ponto A, no ponto B e no ponto C? Ora, no ponto A, o denominador nós já descobrimos, viu? A ideia do denominador tem que ficar ó, gravada sempre, você tem que aprender ela. O denominador indica em quantas partes o inteiro foi dividido. Ora, se eu tenho um inteiro aqui e ele foi dividido em 5 partes, olha aqui, ó, ele foi dividido em 5 partes, então eu vou ter o quê?
eu vou ter como denominador 5. E agora basta que eu determine o meu numerador. E o meu numerador aí vai ser quem? Ó, vamos considerar aqui para A, um intervalo, 2. Então, esses dois espaços, o ponto A representa o quê? 2 das 5 partes. Então, nós vamos ter aí o correspondente a 2/5. 2/5, viu? E o ponto B? O ponto B, ó, nós teremos 1, 2. Aqui nós já passamos, ó, 1, 2, 3, 4. Então, nós teríamos 1, 2, aqui de amarelo. O denominador 5, teríamos 3, 4. Percebam que o ponto B agora, ele corresponde a 4 das 5 partes. Então, nós teríamos o que aí? 4/5 para o ponto B, viu? No ponto C, eu já percebo o seguinte, ó, que ela é uma fração, no ponto C, é uma fração maior do que o inteiro. Observe o inteiro aqui, ó, o inteiro está representado aqui por 1, viu? Quando eu chego aqui, ó, quando eu chego aqui ao próximo espaço, eu chego a 5 das 5 partes. Então, a fração que representa o inteiro, ela tem o quê? O numerador igual ao denominador. Tem aqui, ó, 5/5. 5/5, ele vai corresponder a 1 inteiro. E na letra C, nós temos uma fração maior do que 5/5. Vamos ver isso. Ó, observem só, o denominador é o mesmo. Ah, professor, mas passou aqui, ó, do 1. Então, eu posso contar depois do 5 para denominador. 6, 7, 8, 9, 10? Não. É o mesmo inteiro, o inteiro nós já determinamos que foi dividido em 4 partes, ok? Então, vamos contar aqui agora até o ponto C. Já temos 4, 5, 6, 7, 8. Então, está aí o ponto C, ele corresponde a 8 das 5 partes em que o inteiro foi dividido. E 8/5 é uma fração maior do que o inteiro. Fica até fácil de perceber aqui, ó. Se eu tenho um inteiro como 1 e a fração 8/5 está aqui no ponto C, ela já é maior do que o inteiro. Então, 8/5 é uma fração maior do que o inteiro. Uma fração que tem numerador maior do que o denominador, ela é uma fração maior do que o inteiro. Isso porque o nosso inteiro aqui, ó, tem dois números iguais, numerador igual ao denominador. Próximo. Para melhorar esse entendimento, eu trouxe a seguinte situação. Observem só. Arthur usou uma reta numérica para comparar 7 décimos com 4 décimos. 7 décimos com 4 décimos de uma mesma unidade. Ora, está traçada aqui a nossa reta numérica. Percebam aqui a nossa reta numérica já traçada. Nós vamos determinar aqui o inteiro. Então, o inteiro está representado aqui entre esse intervalo, o espaço, que vai de 0 a 1. Agora, a minha dúvida é, ou a dúvida de vocês pode ser, né? Professor, em quantas partes nós vamos dividir esse inteiro? Como é que nós vamos saber em quantas partes eu posso dividir esse inteiro? E aí eu poderia dizer para vocês, qual é o termo da fração que determina em quantas partes esse inteiro vai ser dividido? E você poderia me responder. Ah, professor, é o denominador. Então, olhe lá para as frações. Nós temos duas frações, 7/10 e 4/10. Quais são os denominadores? 10. Então, ó, os denominadores 10 são iguais, eles representam em quantas partes esse inteiro foi dividido. Então, o nosso inteiro aí, ele foi dividido em 10 partes. Isso quer dizer que nós vamos ter que dividir esse espaço, ou esse intervalo de 0 a 1, em 10 partes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Viu? Lembrando que eu não contei os tracinhos, não. Foi intervalo aqui, ó, o espaço. Quantas partes? Ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Cuidado, que às vezes teve um aluno que, professor, eu tentava fazer, mas não conseguia, porque meu denominador dava sempre diferente. Quando ele me mostrou, que estava contando, eram os traços aqui, ó, 1, 2, 3, e aí quando chegar lá no final, já vai realmente dar uma diferença. Então, vamos contar aqui os espaços determinados entre eles, ó, os espaços aqui, esses intervalos. Então, vamos lá. Pronto. Pois agora, determinamos que o nosso inteiro, ele foi dividido em 10 partes. Está aí, o inteiro dividido em 10 partes. Vamos considerar o quê? Agora, a quantidade que corresponde ao numerador. Nós temos, para 4 quartos, 4. Então, vamos considerar aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Pronto. Nesse ponto aqui, ó, nesse ponto, nós já conseguimos determinar, exatamente nesse ponto aqui, nós já conseguimos determinar a fração 4 quartos. Eu já sei qual é o meu denominador, o inteiro foi dividido em 10 partes, e considerei 4. 4 quartos é exatamente nesse ponto. Agora, nós vamos para 7 décimos. 7 décimos. Não sei se falei errado anteriormente, mas é 4 décimos, né? 4 décimos. Vamos agora determinar 7 décimos. Já temos 4 décimos, ó, 4. Então, nós podemos continuar 5, 6, 7. Olha aí, ó, nesse ponto, exatamente nesse pontinho aqui, nós vamos determinar aí 7 décimos. E a comparação que nós podemos fazer entre maior e menor, qual é o maior e menor, né? Nós temos aqui, ó, observe que de 0 para 1, o movimento está sendo para a direita, né? Está sendo para a direita. Então, ó, 0, 1, 2, 3, então esse valor está aumentando. Então, nós temos aqui, ó, o 7 décimo está aqui, ó, mais próximo de 1, que é maior do que 0, e o 4 décimos está mais distante de 1. Então, nós podemos afirmar que 7 décimos é maior que 4 décimos. Então, está aí, tiramos ou auxiliamos o Arthur a fazer essa comparação. Vamos lá para a nossa próxima situação. Temos uma situação 2 que ela diz o seguinte, a situação 2. Qual fração está localizada no ponto H da reta numérica? Ó, mais uma vez, tirando a dúvida sobre como eu determinar o meu inteiro na reta numérica. Mais uma vez eu vou dizer para vocês, ó, se você considerar, aí eu trouxe as opções, viu? Nós temos na letra A 3 terços, na B 3 sobre 1, na C 3 quartos e na D 3 sextos. Se você considerar aqui, ó, o nosso inteiro, a imagem que você vê, então você vai contar aqui, ó, você vai contar os intervalos 1, 2, 3, 4, 5 e 6 e vai ter 6 intervalos. Então, pode considerar aí que o seu denominador seria 6. E como resposta, você, ó, se o meu denominador é 6, a única resposta aqui que tem denominador 6 é a letra D. Então, vou marcar aqui a letra D e ficaria 3 sextos. É um engano, viu? Seria uma resposta falsa. Você tem que perceber o seguinte, quando você faz isso, você está errando. Você tem que perceber esse inteiro dentro da reta numérica. Lembrem-se, ó, nós temos um intervalo de 0 a 1, é o que você vai considerar como inteiro. Nós teríamos aí o inteiro dessa forma, viu? Agora eu conto quantos intervalos tem dentro desse inteiro. E o meu inteiro aqui foi dividido em 1, 2, 3, 4 partes. Percebam aí que meu inteiro foi dividido em 4 partes. Então, eu posso afirmar que o meu denominador é 4. Viu? Que o meu inteiro aí, ele foi dividido em 4 partes. Então, já temos o denominador, que é 4. Aqui eu já posso desconsiderar algumas das respostas. A letra A não pode ser, porque não tem denominador 4. A 1 também não. É 1 na letra B também não. E o 6 na letra D também não. São denominadores diferentes de 4. Então, vamos lá. Vamos determinar qual é a fração que corresponde ao ponto H.
Nós temos aqui, ó, 1, 2, 3. Então, nós teríamos aí 3 intervalos exatamente no ponto H. Ou seja, o inteiro dividido em 4 partes, eu estou considerando 3. Meu denominador é 4 e o numerador aí seria 3. Então, 3 quartos representaria o ponto H. Próximo. Nós temos o seguinte, a resposta correta, então, seria a letra C. Na situação 3, nós temos qual ponto está na reta numérica? Né? Qual ponto está em 2/3 na reta numérica, aliás? Nós temos a reta A com o ponto S, temos a reta B com o ponto Z e temos a reta C com o ponto P. Qual ponto representa 2/3? Vamos ver isso agora. Ora, vamos começar pela primeira reta. Na primeira reta, nós temos o inteiro, que vai sendo determinado entre o intervalo de 0 e 1, e ele foi dividido em 1, 2, 3, 4 partes. Então, meu denominador aí é 4. Então, nós teríamos o quê? Para o denominador 4, o inteiro dividido em 4 partes. Agora, ó, o ponto corresponde à quantidade de intervalos que nós vamos considerar. Então, 1, 2. Então, nós teríamos aí 2/4. Na reta B, nós temos o seguinte, o ponto Z. E o nosso inteiro a ser considerado, ele está dividido em 1, 2, 3 partes. Então, meu inteiro aí, ele foi dividido em 3 partes. Então, nós temos um denominador, 3. Pronto. Vamos considerar aqui, ó, até o ponto. Então, até o ponto, nós temos 1, 2 espaços. Então, estamos considerando 2 das 3 partes. Então, 2/3. Na letra C, nós temos o inteiro dividido em 1, 2, 3, 4, 5, 6 partes. Nós teríamos aí, ó, o nosso inteiro dividido em 6 partes. E vamos considerar aqui, ó, 1, 2. Então, nós teríamos aí um denominador 6, o inteiro dividido em 6 partes, e considerando 2 das 6 partes. De acordo com a nossa pergunta, qual ponto está em 2/3 da reta, então o ponto seria ponto Z. Né? Ponto Z está em 2/3 da reta. Resposta correta seria 2/3 em ponto Z. Pronto. Então, ó, dessa forma, nós conseguimos perceber e identificar a localização de uma fração dentro da reta numérica. Lembrando, é importante você estar bem a par das ideias do denominador e de numerador, entender como você vai representar o inteiro nessa reta numérica, para que você possa posicionar a fração no ponto correto. Viu? Para essa nossa primeira aula, o conteúdo foi esse. Então, até a próxima. Tchau.